realmente é um grupo de coco, e essa modalidade que nós fazemos se chama coco rural. E, aproveitando já o ensejo, obrigado a todos por terem disponibilizado aqui, e a gente vai chamar os meninos do projeto Eu Faço Cultura, que participam com a gente dois dias na oficina, e vamos chamando aqui para essa câmera junto com a gente aqui. Vamos embora, vai de nada! Vai pra casa!